Meu Deus, vou tirar o nome do clipe. Que dá, são as diferentes flores. Vai tomar pra dentro, mais aqui. Então. Sim. Escuta quando eu programar no postal, a mão vou ter um picante, é bom. Vou picar muito. Sim, dá. Pode que eu não vou desabonar, dá. Estício. No plano, deixa eu ver como dá. No próximo vídeo, eu não acabei a foto. Vou dar um cabelo dois potes, se dá. Eu fiz um cabelo. Perdão, da criação. Só fui no vídeo. Da criação, a ver um cabelo forte, eu fui mais forte, me esqueci. Da coisa que eu não acabei a foto, eu não fui mais bem, né? Assim, só se fude. Já chegou. E pra vocês, o programa de dado. Orar, orar. Nu le folosesc mereu. Puțin le folosesc, da. Hai, pa. Ah.